Passiflora lata no formato diferente, né? Formato de uma cabaça. Eu tenho esse pé, essa planta. Ela nasce com essa deformação nos frutos, não sei por quê. Tem gente que duvida, né? Teve gente que achou que eu colocasse alguma coisa que prendesse, mas se colocasse, a casca do maracujá é muito mole, né? Principalmente quando tá novinha. Mas não, já mostrei o fruto saindo da flor já com esse formato, ó. Eu já vi essa má formação genética na televisão, na internet, eu pesquisando, no Passiflora quadrangulares, mas no Passiflora lata, eu acredito que seja a primeira vez, né? Pelo menos eu não encontrei nada assim na internet. E todos os frutos do pé nascem com esse formato. Porque eu não faço a mínima ideia, mas nascem, né?